na sede da Associação das Famílias para a Unificação e Paz Mundial. Olha aí, meus amigos, quem está fazendo um giro aí na Guerreira das BR, o pastor embaixador da paz, Pierre, esposo da Regiane, ele é meu pai espiritual, está fazendo um giro aí na Guerreira das BR 2021, 2022, 2023. Um abraço aí, Pierre, para você e para toda a sua família, que Deus abençoe sempre, com muita paz e muita saúde. E para todos os embaixadores da paz de Natal e do mundo inteiro. Eu, Valdene Pinheiro Alves, Pierre, Alain, Rejane, Aimee e Hanna. Voltou só a Sofia. Um abraço, Sofia.